Eu no meio, viado. Passa um lado, pô, deixa eu agarrar aqui, né, pô? Pega, menino, pega! Calma. Boa. Deixa. Ô, caralho. O meu é ao meio. Ó, esse é o nome dele. Carrega. Ninguém, pô. Oh! Yeah. Vem, galera! Vamos, paga de novo! Vamos, sai, calma, galera, tem controle de tudo. Fechou aí, Cláudio. Vamos, caralho. Não, confia, porra. Vaza, sai de dentro. Tem dois. Bota um, porra. Não, vai. Deu ele. Pega ele. Deu ele. Pera ele. Calma. Pra frente. Vai pra frente. Vamos. Vai lá, sozinha, pra frente. Boa! Nós chegaram no meio. Tá sozinho, porra! Vai, aqui! Tá juntando o cara, vai! Pô, Júnior, foi fraco. Aqui é, mano? Aqui é? Mas a volta parou, mano. Ô, Júnior, não fala Ave Maria, não, Júnior. Ave Maria tá no céu. Ou é falta ou não é falta. Ave Maria não é. Costa! Gente, lá de. Olha a costa, gordinho! Calma, bolinha! Dá de Fica pra reta! Ei! Ô, Júnior! Ó, de novo! Vai de não! Tem ele! Marcação!
Pode começar. É uma cara de pegar. Ó, gente. Pode ir, pode ir. Italo! Vai! Mateuzinho, toca a bola, Mateuzinho. Não tá sozinho, Mateuzinho. Na frente, Tem três. Já é. Também não pensei. Pra mim não dá certo, não? Não, mais ninguém, nós não pensamos. fiquei lá, fiquei no fundo, fiquei no fundo. Foi, não? Chuta a bola, O bicho jogou no guru, hein, velho? Meu Deus do céu, o bicho jogou no guru. Vai pra gente. Não tornei, não. Toda hora recebi uma. Você tava no guru, Ia? Você viu o golaço de Fernandinho? Você viu essa bola? Na certa do tempo, você vai acertar uma no break. Break do meio, você vai tudo. Deu goleiro. Mas no Curu podia ter qualquer goleiro que ele pegava. Pegava. No Curu os caras entrou falando assim, não, Bahia vai pegar tabela. Ei! Vitor vai deixar você jogar. Tirou os dois, ganhou os dois. Tá chegando com a sua titular, velho? Quem?
Eita, cara! Olha, bicho! Nossa, mano! Ah, pedra lá. Atrás, viado, vai. Esquenta, cara. Vai perder vaga pra Jair, velho. Não, velho. Tá, porra! Isso aí, mano! Não quer me enfrentar não, caralho. Tá doido pra chutar um poste hoje aí. Ela vai vazando nos peitos. Calma, Diego. Vamos. Voltar. Voltei, viado. Foi o Matheus. Vai forte, Matheus! Vai forte! Carinha, velho. Era mais forte! Tá lá, Zé, pra... Eita! Essa eu peguei! Caraca! Foi filmado, foi. Edinho! Essa valeu, essa aqui do Kawai rende. Tira para o Ibá. Aí já tá, já. Boa! Quase, fica pra trás. Veio o gol? No corpo, Ito. Toca não, boa, moleque. Ei, vai chegar, Fabiano. Vai chegar de bola, ó. Olha o goleiro, velho. A bola, solta a bola, galera. Pode ir no meio sozinho. As costas, tá? Foi forte demais. Mais fraco, meio. Olha. Tá, Agora a bola. Dá um brigado. Tem 3, caralho. Vai lá, vai lá. Eu não sei, ó. Tem 3 de novo, bota 1. Pra frente. Ó. Goleiro, vacilado dessa aí, goleiro.
E é qualquer jeito. Olha o meio da só! Porra. Só precisar ter um choque pra dentro. Sim. Ô, Vini, se ele peça já, viu? Pra cortar ele. Não vai cair, não. Não, é cortar. Vai ser a calcinha? Tem dois aqui, viado. Ele vai fazer. Bora, bora. Não nada. Vai bater, galera. Valeu. Olha, velho. Tem dois. Você rola dentro da área de jeito que é sozinho, meu Deus. Toda hora tô mandando pra jogar pra dentro. Ei, segura aí, Jornal, aqui na zaga, aqui, ó, não deixa passar não. Ele é ruim mesmo, bateu vocês dois cair, velho. Todos os dois na casa. Mata, mas não morre não, família. Mata tudo, mata. Já bota baixinho. Acabou. Era pra tu, não passou não. Oi, Zé, você. É o Lucas e o Galão aqui, ó. Maestro, ó. Isso aqui, velho, se nós sentar mesmo, é o mais error que eu chuto na bola. E aí, sexta? Treinador é só sexta. De treinador é só sexta. Vou do treinador. Voltei, pô. Sexta vai jogar lá? Tu jogou? Vou jogar. Ah, vai jogar. Vou jogar pro time de Feira Nova. Os caras chamou. Sorriso. Mas sabe. Joga não. E aí? Sexta lá em antes do jogo dos caras do primeiro jogo vai ter o quê? Jogo? Não. Vai ser só o jogo mesmo. Bota lá, moça, a mulher casada que tá solteira. Mas é melhor, mano, aquele dia teve um dia que casou e acabou tarde demais, né? Hã? Tá jogando bola às meia-noite. Que dia? Não, tô falando assim, o jogo acabou tarde. Ah, um doido. Já entra pro sem O caminho. que? Aquele dia que teve 3 jogos que a Vazia que a mulher jogou. 11, ele foi 11 horas. Vai. Termina 10 horas, 10 e meio, máximo. O segundo jogo, 9 horas. Bota 8h50, mas os caras um quimento, o outro que enrolando. Aí, ó. 50% já foi embora. Aquele treino passou o quê? Passou 10 Ei, minutos. por que passou o Redonda? Jogou o Redonda e bom sucesso, viu? Foi. Eu dou minha perder. Foi. Jogou um gol. Foi porque, por exemplo, aí no caso, o Vaidona foi o primeiro tomou gol.
E o bom sucesso veio os pênaltis, não foi? É, ganhamos pênalti. Agora joga os dois de novo. Na faixa Não, mas aí você colocou errado os 2 mil operadores juntos, pô. Como que 2 mil operadores juntos? não tinha outro, tinha? Não, tinha que ser os Duda lá do chaveamento desse que perdeu. Entendeu? Como coloca 2 perdedores pra jogar junto? Eu achei que não teve um jogo, depois eu vi lá que empatou, eu falei que foi. Aê, Zica, sai! Pique do Nordeste. Vai, Niguinho. Tá vindo é seu, ó. Bora, negão. O negão não tá jogando bem hoje, não. Ó. Tá uma dor aqui, ó. O cara tá passando zona, parar a bola pra quê, mano? Pô, tô brincando, não é das coisas tem Veio. Porra, o cara, velho. Ó, velho. Matou aí, velho. Padrão. Pega lá, Jana. Viado jogando fogo na volta. Não tá batendo perto do meu goleiro, não, velho. Se tiver aberto aqui, você vem mais, pô. Não tá batendo perto do meu goleiro, não, né, velho? Ela sai de lá. Quando ele pegou pra chutar o goleiro, não, ela vinha. Tem que girar mais a bola, Lucas. Pegou remédio. Ô, Sandro João. Valeu, já pega ali, ó. Bola nele lá, ele vai receber. Padrão. Valeu, tá bom. Tem dois, ó. Porra, passa aqui, porra. Não tá conversando. E aí, vai ser no celular. Quando terminar a caminhada, não tá nem. Ele chega na garra dele como uns 2 x. Ah, velho. Tem 2 aí, pô. Aí, ó. Vai, Deco. Fazer, Deco. Tá maciando o goleiro. A bola aqui. Tem dois. Viu? Não é seu. Boa, ficou pra trás demais, mano. Acho que esse vai ser, né? Daí os dois. Não, o de camisa tá ganhando. O Vicente que tá pegando. Ô, Dembele. Oi. Chega aí. Tira para o pra Fabiana que vai entrar, já. Tira, Fabiano. Oi. Fala aí, Pedro. 18, 19, 21, 22, 24. Vai, Ordem da tempo. Fala. Fala primeiro pra depois jogar. Sou ímpar. Tá. Vocês já.
Deu ímpar. Você pegou, né? Hotel, vai Theo. Nem no Paramirim não ganha. Não, ganha quem ganhou o primeiro, né? O jogo no Paramirim não tá ganhando. Vai ganhar aqui, 8 minutos. Onde esqueceu? Você vai jogar com a base, viu, Dedé? Oi? Você vai jogar com a base do time de agora. Só molecada, né? Vai jogar bola. Olha, goleiro. Ei, Bidu, você é goleiro, Bidu. Pega a bola de mão, Bidu. Já tá retado, passou 2 ali, não quer saber disso. Ele é brabo, hein, goleiro. Olha o fundo! Vai, Diego. Errado. Tem que pra esquerda. Tem 2. Puxa a bola, Bolinho. Puxa a bola, Bolinho. Marcou, parou, Bolinho. Meio. Caralho, cadê a bola? Solta a bola, pô. A bola lá, você. Solta a bola. Solta a bola, você fica segurando o jogo, pô. Solta a bola, moço. Vai dar empate. Você tá torcendo contra aí, porra. Assim não. Calma, cuidado. Deixa a cara, sorriso. Pô. Aí, Renê, conversa com o time. Tem 3, pô. Fica um. Ô, Bidu, conversa com os caras, Bidu. Chama, tinha 2 sozinho. Tem 3, Bidu, chama. Não, olha aí, viu sozinho, porra. Viu? Vamos nas costas. Deixa a cara, sorriso, bora. Ué. Ó. Ei, hora que vim, Bidu. Juninho. Eu fico esperando a hora que eu sair, pô, senão dá errado. Era seu, Sorriso, tem que voltar, pô. Sobe um. Vai, seu não, Paulinho. Vai de menino mesmo. Eu já vi sozinho, viado. Fala, Barãozinho. Agora! Não falou nada ali, ó. Subiu, só ficou o Juninho. Na marcação! Quem é seu, Paulinho? Ladrão. Bidu, você é goleiro, Bidu. Pega a bola de mão, meu filho. O time tá em cima de você. Nossa, mano. É lá, sorriso. Não rouba não, mano. Tá doido?
que a bola Aí não, mano. Somos sérios, mano. Acertei, Juninho. Passou. Olha, pensa. Olha o cara embaixo. Ô, foi mal. Vem no meio, vem no meio. Bora que o tempo ruge. Só tá sobrando, tá só. Olha, ó. Embaçada legal, né? Barão, moço. Mas já deu. Vai, funda todo mundo aqui. O goleiro apelou. O goleiro tá com ele, bota 10 na barreira aí. É ali, essa barreira, pô. 4 passos, pô. Aí depois que lembrou que 4. é 4 passos. É só 3, chega a 4. Pois é, 4. É na frente dele, ó. Ô, Binho, você abriu a barreira, Binho? A rasteira ali é ruim pra pegar, menino. A bola passar na barreira. É, e rasteira também é foda. É o que é, Sorriso? Há quantos minutos de tempo? É 6? Ah, é 8. Você que era 6.